Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Hoje eu vou trazer mais um grupo de ideias aqui pra gente falar. Pra você que perdeu os vídeos anteriores, eu já vou deixar o card aqui em cima, porque aqui em cima eu vou deixar a playlist pra todos os guias que eu estou fazendo de Europa Universalis 4. Já falei sobre comércio, já falei sobre combates, já falei sobre diversos grupos de ideias e dei minha pontuação aqui pra eles. E hoje eu vou trazer mais um grupo de ideia que eu acho que vocês vão adorar, galera. Fica no vídeo aqui até o final, que eu tenho uma surpresa pra vocês. Ok, galera, como vocês sabem, né, eu jogo Europa Universalis 4 há muito tempo, então eu basicamente, eu acho que eu já peguei todos os grupos de ideias que existem no jogo, né. Obviamente algumas sofreram algumas mudanças agora, mas outras continuam mais ou menos a mesma coisa, então eu tenho uma opinião com bastante experiência nesse ponto, tá. Vamos lá, galera, o grupo de ideias que eu quero falar hoje pra vocês. No primeiro vídeo sobre ideias eu falei sobre uma ideia administrativa, no segundo vídeo eu falei sobre uma ideia diplomática, e agora eu vou falar sobre uma ideia do grupo ofensivo, do grupo militar, tá? Então vamos clicar aqui, e a ideia que eu vou trazer pra vocês hoje, galera, é a ideia de qualidade, tá? E se você tá gostando desse vídeo, já desce aqui, deixa aquele like. Se você é novo no canal, considere se inscrever, tem muito conteúdo aqui no canal pra vocês, tá, galera? Vamos lá então, olha só, ideias de qualidade. Antes de eu começar a falar sobre as ideias, sobre cada um dos itens aqui, eu quero relembrar de novo que eu vou analisar cada um dos itens aqui da qualidade, vou analisar o bônus que dá quando você completa e depois as políticas. Cada uma dessas coisas que vale um ponto, isso aqui também vale um ponto e as políticas valem dois pontos, ou seja, a ideia ela pode ter no máximo 10 pontos aqui, tá? Não existe meio ponto ou coisa desse tipo, ou ela é uma boa ideia ou ela não é, tá? Então é assim que eu pontuo as coisas, eu já falei sobre isso nos vídeos anteriores. E vamos lá então, galera. Ideias de qualidade, em particular, é um grupo de ideias que eu gosto bastante, mas ele não tá no meu ranking, no meu top ranking de ideias militares. Vou explicar o porquê, tá, galera? Eu deveria ter dito isso no final, né? Mas enfim, vou explicar o porquê. Vamos lá, olha só. Ideia de qualidade, o primeiro item. Infantry Combat Ability 10%. Em particular eu gosto, tá? 10% de Infantry Combat Ability eu acho que é um bônus bem considerável, porque você tem que lembrar que a maior parte da sua... Principalmente pessoas como eu que jogam utilizando muito mais infantarias do que cavalarias e outras coisas desse tipo, você lembrar que praticamente todo seu exército ganha um bônus de 10% a mais em relação ao exército inimigo, né? Eu acho que vale muito a pena, eu acho que é um belo bônus, você vai causar mais dano, por você causar mais dano você vai acabar recebendo um pouco menos de dano, você vai gastar menos manpower, você vai estar mais apto a fazer stack wipes, coisas desse tipo. Em particular, eu gosto muito de 10% de Infantry Combat Ability, eu acho que é uma habilidade, é um bônus que você tem que considerar sempre, tá? Então, pra mim, essa ideia aqui, Prevent to Marshal, entra sim, tá? 10% de Combat Ability, eu já expliquei como que funciona lá no guia de combate, eu expliquei como que funciona mais ou menos o cálculo de dano que você faz, né? E pra quem viu o vídeo, vou deixar no card aqui em cima, pra quem viu o vídeo, sabe como esses 10% podem influenciar muito nos resultados e casualidades nas batalhas, né? Então, ok, pra mim entra, maravilhoso, muito bom, tá? Segundo, Quality Education, tá? Que dá 0.5 de Arm Tradition. Galera, antes, tá? Eu quero lembrar vocês que essas coisas de Arm Tradition, antigamente era tudo 1%, tá? Isso aqui era 1%, ela não dava mais 0.5, aliás, % não, perdão. Ela dava mais 1 de Arm Tradition anual, tá? Isso aqui. E se não me engano, ideias defensivas tinha alguma coisa assim também e eles mudaram, eles removeram das ideias defensivas. Mais um é extremamente forte, mais meio eu já começo a achar meh, tá? Eu já começo a achar meh. Então isso aqui quando era mais um, Quality Education, eu achava forte, pra mim entrava. Agora é mais meio, é ok, sabe? É ok. Eu não acho que vale tanto a pena assim, não acho que vai fazer enorme diferença mais 0.5 de Arm Tradition pra uma ideia. Cara, você tá pagando 400 pontos militares pra ganhar 0.5 de Alien Arm Tradition, acho bem meh, tá? Então pra mim não entra. Antigamente, galera, de novo, nas versões anteriores, isso aqui entrava porque isso aqui era mais um. Agora, sinceramente, não entra. É bem meh. Inclusive, deixa eu olhar uma coisa aqui. Ah, você trouxe a mesma coisa de ideias ofensivas pra cá. Interessante. 10% de Cavalry Combat Ability. Isso aqui também, a gente tem que tomar cuidado. Finest of Horse, tá? Finest of Horse, 10% de Combat Ability em cavalaria
pode ser muito bom para aquelas nações que você vai usar cavalaria. Ah, se eu estiver jogando de Hungria, ok. Se eu estiver jogando de Polônia, ok. Commonwealth, ok. Hordas, ok, usar cavalaria. Mas no demais, galera, eu acho bem meh. Basicamente porque eu não uso cavalaria, tá? Se você é um jogador que gosta de usar cavalaria, então vai ser expressivo com certeza. Mas mesmo assim, você usa no máximo ali 4, se tirar dessas nações, né? Dessas nações que eu acabei de citar, você usa ali no máximo 4 e tal, 10% a mais. Então, pra mim também não entra, galera. Fireness of Horse definitivamente não entra, tá? Então, nem Armed Tradition entra e nem Fireness of Horses também, na minha opinião, não entra, tá? Corvertes, chip durability mais 5%. Durabilidade em navios é um dos melhores bônus que você pode ter em navios, tá, galera? Porque se o seu navio é mais durável, quer dizer que ele fica mais tempo em batalha, quer dizer que ele fica mais tempo destruindo a moral inimiga e você vai acabar ganhando por moral, tá? Aquelas batalhas que seriam bem difíceis. Então, eu gosto muito de chip durability, mas eu não gosto, no geral, de ideias que dão um buff em navios. Você batalha muito menos, você faz muito menos batalhas navais do que todo o resto dentro do Europa Universalis 4. Pra mim, até a economia, sei lá, um bônus de National Tax talvez seja melhor do que isso aqui. De verdade, galera, sendo muito sincero. Então, assim, não entra. É um bônus muito forte, bem expressivo na parte naval, mas pra mim não entra porque é naval. É basicamente isso, tá? Então, não, converts definitivamente não entra. Nós temos Naval Drill, outra coisa que é maravilhoso na parte naval, que é aumentar a moral, porque quanto mais moral você tem, mais dano na moral você causa, você pode ganhar batalhas através de moral e tudo mais. Assim também funciona nos combates terrestres, só pra deixar um tique aqui, galera. Só que é naval, então definitivamente também não entra, tá? Não vale a pena. Poderia ser outra coisa, qualquer outra coisa aqui seria melhor. Naval Attrition, isso aqui é totalmente meh. Isso aqui não entraria de jeito nenhum. Eu não acho que é um bônus considerável na parte naval. E além de eu não achar que é um bônus considerável na parte naval, é naval, então Copper Bottoms muito fraco, não entra, tá, galera? Artillery Combat Ability. Isso aqui eu já acho extremamente agressivo, galera. Artillery Combat Ability, ele não é tão expressivo no início do jogo, quando as artilharias causam muito pouco dano. Mas se você for lá no meu vídeo da parte de combate, quando eu expliquei que as artilharias no final do jogo, elas são muito poderosas, 10% a mais de uma coisa muito poderosa, simplesmente, né, é um dano muito expressivo. Então, pra mim, entra assim. E eu gosto muito da colocação, onde se coloca Artillery Combat Ability aqui. É a última ideia desse grupo, né? Então, pra mim, eu considero muito, eu acho que é um bônus bem expressivo. Na minha opinião, entra sim, tá, galera? Artillery Combat Ability. Quando você termina, você ganha mais 5 de disciplina. Galera, a disciplina é uma das coisas mais roubadas dentro do Europa Universalis 4 quando você considera o combate, tá? Disciplina, pra mim, é mais... Eu prefiro 5... No geral, eu prefiro 5 de disciplina do que 10% de Combat Ability. Então, se pra mim Combat Ability entrou, imagina 5 de disciplina que vai pra todas as suas unidades. Isso aqui não é Infantry Discipline ou Mercenary Discipline ou coisa desse tipo. Não, é todas as suas unidades ganham um bônus de mais 5 de disciplina. Mais 5 de disciplina significa que você vai estar causando mais dano, vai estar recebendo menos dano. Para quem se lembra lá do meu vídeo de combate, sabe que disciplina também entra na mitigação de dano. Então, uau, tá? 5 de disciplina para mim é muito forte, então definitivamente isso aqui entra, tá? E agora olhando nas combinações possíveis das ideias de qualidade, galera. Nós temos ali primeiro a combinação com ideias econômicas, que dá mais 5 de disciplina. 5 de disciplina de novo entra, tá? De cara que isso aqui entra, porque é forte. Contudo, ideias econômicas, na minha visão, são muito casuais, tá? São muito casuais, é muito pontual os momentos que você vai usar ideias econômicas, ou se você simplesmente está jogando para ter o melhor exército do mundo, aí faz sentido você ter ideias econômicas. Mas pra minha pessoa que joga um pouco mais expansivo e gosta de expandir bastante, ideias econômicas é meio meh, tá? É meio meh. Depois eu posso fazer um vídeo sobre ideias econômicas se vocês quiserem. Então, o bônus é muito bom. A combinação não é tão boa, porque eu não acho que ideias econômicas é um tipo de ideia que você pode pegar sempre. É muito casual. Mas ok, entra, tá? Vamos falar do bônus, entra. Com ideias humanistas, Il Prestige e Prestige de quem?
O bônus é muito forte, é aquela velha, né? O bônus é muito forte, menos 1 de prestígio de Key é extraordinário e ainda te dá mais 0,5 de prestígio, tá? Anual. Então, pra mim, é bem interessante esse bônus. Contudo, é prestígio. E prestígio, como eu disse pra vocês, é uma das coisas que é muito fácil conseguir, sabe? É muito fácil você ficar com 100 de prestígio. Então, é um bônus bem meh. Se você não tiver nada pra ativar, você pode ativar isso, mas existem outras políticas que gastam slot administrativo, que provavelmente vai substituir esse bônus, principalmente no final do jogo, tá, galera? Então, ok-ish, tá? Ok-ish. Com ideias marítimas, bônus pra navio, te dá 20% de moral. Se você estiver fazendo uma campanha temática dos navios mais poderosos do mundo, é maravilhoso isso aqui, mas do contrário, é meh. Eu não considero, pra mim isso é ruim. Com ideias de expansão, Land Leader Fire mais um. De novo, galera, se você estiver fazendo uma campanha muito específica, ok, isso aqui é maravilhoso, você quer ter o melhor exército do mundo e rolar os melhores generais, coisas desse tipo, isso aqui é maravilhoso, mais um de Land Leader Fire. Só que é com ideias de expansão, galera. Ideias de expansão é uma ideia administrativa para colonização, que eu, enfim, eu vou fazer um vídeo sobre ideias de expansão eventualmente, se vocês quiserem, deixa aqui nos comentários. Mas eu não gosto, tá? Eu não gosto por causa do tipo de combo. O bônus é bom, o bônus é ok, o combo não é tão interessante, então, pra mim, não, tá? Com ideias religiosas, te dá 5% a mais de moral of arms e 10% de siege ability. Galera, isso aqui, pra mim, já entraria só de ser 10% de siege ability. Só que além dos 10% de siege ability, dá 5% de moral. Então, uau, esse bônus aqui é extraordinário. Comba com ideias religiosas, que é maravilhosa, então com certeza entra, tá? Com ideias administrativas, reinforcement speed, recovery arm moral speed. Esse combo aqui pode ser bem interessante quando você tá batalhando sempre, sabe? Quando você sempre tá continuamente batalhando em guerra e tudo mais, esse bônus é interessante, só que na minha opinião, ele também é um bônus que você pode colocar lá, se você não tiver outra coisa pra colocar, mas eventualmente você vai substituir ele, porque existem outros bônus militares melhores, tá, galera? Mas enquanto você não tem esses outros bônus, eu acho que vale a pena usar isso aí sim, tá? Com ideia de influência, Income from Vassals, Institutional Spread, muito meh, isso aqui é ruim. Com ideia de espionagem, a gente dá Early Arm Tradition Decay, menos 0,5. Isso aqui antigamente era menos 1. Quando era menos 1 era maravilhoso. Agora é só menos 0,5, é totalmente meh, tá? Com ideia de exploração, te dá Manpower Recovery Speed e te dá Land Attrition. Eu gosto, tá? Eu gosto principalmente por causa do Land Attrition. Eu acho que menos atrito em exércitos é uma coisa muito OP, te economiza muito manpower. Eu gosto bastante. Mas entra naquele caso também que existem outras políticas melhores que provavelmente vai tomar o lugar desse aqui. Se você não tem nada melhor, você pode ativar isso, mas é isso, galera. Eventualmente você vai substituir ela. Com ideias diplomáticas, Monthly War Exhaustion e Diplomatic Reputation. Galera, isso aqui é maravilhoso, tá? Inclusive, esse bônus aqui, só o Monthly War Exhaustion já ganha, tá? E de quebra você ganha um de Diplomatic Reputation. Pra mim, essa política é uma política que pode substituir, por exemplo, uma run que você tá fazendo de pegar ideias inovativas. Você pode não pegar ideias inovativas só por causa disso aqui, né? Tem pessoas que pegam ideias inovativas só por causa disso aqui, desse Monthly War Exhaustion. Mas você pode optar por não pegar e ao invés disso usar uma política com ideia de qualidade, né? Qualidade e diplomático para ter Monthly War Exhaustion. É muito forte isso aqui, galera. Pra quem não tá entendendo o que eu tô falando, eu fiz um vídeo sobre ideias inovativas, vou deixar o card aqui em cima, e nesse vídeo eu explico exatamente como que funciona esses bônus, porque aquilo ali é tão OP, porque ideias inovativas podem ser usadas em várias situações, enfim, né? Tá tudo lá a explicação, inclusive minha pontuação para ideias inovativas. Então, ok, pra mim entra, é um bônus extraordinário, é uma coisa que você pode deixar ativo sim pra coisas diplomáticas, e é isso, tá? Com ideias inovativas, inclusive. Aqui tá um dos melhores bônus e um dos principais motivos que as pessoas pegam ideia de qualidade. Porque te dá mais 10% de Infantry Combat Ability. Então, no total, você tem mais 20%. Totalmente OP. Adoro esse combo, tá, galera? E por último, com Trade Ideas, você tem Trade Efficiency mais 20%. Eu acho meh. É ok se você não tiver mais nada pra ativar e por acaso você pegou a ideia de comércio. É ok você deixar lá, só que
Eu não gosto, pra falar a verdade, tá? A combinação com a ideia de comércio, você pegar qualidade e comércio, eu acho bem meh, não é uma run que eu fazia, que eu faria, a não ser que fosse uma run temática, tá, galera? Então, galera, é isso. Eu acho que o grupo, eu acho que as políticas de ideia de qualidade entram sim, só que eu quero contabilizar aqui pra vocês. As únicas ideias que entraram em qualidade foi 10% de Infantry Combat Ability, 10% de Artillery Combat Ability e disciplina, tá? Então, temos 3 pontos aqui de 8, é menos da metade. E mais 2 pontos aqui das políticas, ou seja, metade mais ou menos. Então, ideia de qualidade eu acho que vale a pena. Eu acho que vale a pena. Ela tá com a nota mediana aqui, né? Exatamente o meio. Só que eu acho que ela vale muito a pena por causa das políticas. Se você não tem nenhuma política pra combar, eu não acho que vale a pena pegar ideia de qualidade. Se você tá pegando outros grupos de ideias, não acho que vale a pena. E principalmente, galera, um erro que eu vejo as pessoas cometendo demais, e meu Deus, eu quero morrer quando eu vejo as pessoas fazendo isso: pegar a ideia de qualidade como primeira ideia. Galera, pelo amor de Deus, ideia de qualidade como primeira ideia é uma das piores ideias militares. Ideia de qualidade tem que ser no mid game pra frente, tá? Ou a não ser que você esteja jogando uma campanha lá com Brandeburgo ou com a Suécia, por exemplo, que já tem Infantry Combat Ability, e daí você pega isso para ter mais Combat Ability e tudo mais, comba com inovativos, enfim. A não ser que você faça uma run bem específica, no geral, ideia de qualidade de início é muito ruim, galera. Pelo amor de Deus, não faça isso. É um dos piores grupos de ideias militares que existe. Eu não vou falar dos outros, porque eu ainda não fiz nenhum vídeo sobre ideias militares. Esse é o primeiro, mas fica a dica, galera, tá? Fica a dica. Não peguem ideias de qualidade como primeira ideia. Como primeira ideia ofensiva, tá? Se você quer uma ideia ofensiva inicial, tem outras, tá? Tem outras, vá pras outras. Ideias de qualidade, não. Contudo, eu acho que é um bom combo. Eu acho que tem políticas ótimas e pode se tornar muito boa, principalmente dependendo dos grupos de ideias que você já pegou. Daí você pega a ideia de qualidade, completa ela e já ativa as políticas imediatamente, porque daí você vai ganhar 5 de disciplina quando você completar isso aqui, 5 de disciplina de bônus, mais os bônus das políticas. Daí vale muito a pena. Aí é um pulo, é um spike de poder ali muito forte na sua parte militar. Tudo bem, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aqui nos comentários qual o guia que você quer ver no próximo episódio. Deixa aí qual os temas que você gostaria que eu discutisse aqui. E é isso. Meu nome é Waka. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.